tarde e noite agirá. Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar. Cantando pela serra o luar, correndo entre as estrelas a voar no ar. Tarde e noite a girar, lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Ei, Fernandinho, só fazer agora. Nossa, mil coisas ao mesmo tempo, tudo ao mesmo tempo agora. Acabei de ver aqui a programação, que ainda teve umas mudanças de última hora, mas tá tudo começando a chegar gente já. Credenciamento, comida. Tá legal, vai ser bacana. Vai ser bacana. Vou lá dentro ver. Vai lá. E aqui, o que tá rolando? Tá rolando aqui. Sou Amazonas, faço parte aqui do núcleo de Capuã. E para essa caravana que a gente está organizando, eu espero que realmente dê tudo certo, né? Que as pessoas tenham boas experiências, fiquem felizes assim quando. Estamos num momento de pausa. Aonde a boiada passou, Uganda, a correnteza do rio vai levando aquela flor, e eu adormeci sorrindo, sonhando. Masamitsu Sakaguchi. Acataremos teu ato, nós também somos do mato, como o pato e o leão.
Aguardaremos, brincaremos no regato até que nos tragam frutos teu amor, teu coração. Aqui no Brasil com 8 anos em 1959. Enquanto o tempo não trouxer teu abacate, amanhã será tomate, a noite será mamão. Abacateiro, sabes ao que estou me referindo, porque todo tamarindo tem o seu agosto azedo cedo, antes que o janeiro doce manga venha ser também. Abacateiro, serás meu parceiro solitário nesse itinerário da leveza pelo ar. Abacateiro, saiba que na refazenda... Antigamente plantava tomate. Refazendo tudo, refazenda, refazenda toda, Guariroba. Acataremos teu ato, nós também somos do mato, como o pato e o leão. Meu nome é José Roberto, né? Tenho 40, passo hoje 41 anos, né? De idade. Abacateiro, teu recolhimento é justamente o significado da palavra temporão. Enquanto o tempo não trouxer teu abacate, amanhã será tomate, a noite será mamão. Abacateiro, sabes ao que estou. O estudo, né, é o futuro do nosso país, o futuro da agricultura orgânica, né? Cada estudante que vem conhecer isso aí e leva para sua escola, ou até mesmo se forma e tem a coerência que ele pode ajudar um agricultor a incentivar o agricultor a trabalhar daquela maneira. Abacateiro, saiba que na refazenda tu me ensina a fazer renda, que eu te ensino a namorar. Refazendo tudo, refazendo. Refazenda toda, Guariroba. Meu nome é Rosa, eu tenho dois filhos, moro no assentamento Casa da Marta, e a nossa luta iniciou dia 2 de setembro de 96. Tivemos a conquista da terra em agosto de 2008, depois de muitas ocupações de terra, muitos despejos, tivemos a conquista da terra. Subindo na virola, chegou a hora do pinheiro balançar. Senti o cheiro do mato da emburana, descansar, morrer de sono na sombra da barriguda. De nada vale tanto esforço do meu canto. Quando, né, se vem, faz essa troca, onde várias pessoas se encontraram e várias pessoas se dividiram e foram conhecer realidades diferentes. Com certeza uma realidade complementar a outra, né? Então é um complemento para o outro. E acho que essa questão de criar núcleos, né, independente se a pessoa é do campo ou se não é do campo, acho que é bastante importante, porque tem que estar com um pé no campo e outro na cidade, do ponto de vista de aliança, né? Acho que é muito importante construir aliança. E acho que a agroecologia a gente faz por filosofia. Eu não faço agroecologia pensando que eu vou agregar 30% do valor do produto. Eu faço porque eu tenho filosofia de vida. E eu acredito que o futuro dos meus filhos depende do meu comportamento hoje, né? Se eu ensinar ele que não pode jogar um lixo no chão, se eu ensinar ele que não pode deixar a torneira ligada à toa, se eu ensinar para ele algumas coisas básicas, então a gente já está contribuindo para salvar a natureza, né? Porque acho que já chegou num ponto tão grande de devastar esse planeta que a gente, acho que todas as iniciativas que forem feitas, né? Uma gotinha de água, uma gotinha aqui, outra ali, se juntar, vira um montão. Acho que é importante nesse sentido, de conhecer a experiência, fazer a troca. Não é ninguém ensinar ninguém, mas trocar conhecimento, trocar saber, né? Acho que isso conta. Acho que a agroecologia, para mim, é imitar a natureza, né? Imitar a natureza, tá fora monocultivo, não existe monocultivo na agroecologia. Então é você imaginar que os insetos não são nossos inimigos, que eles fazem controle biológico por eles mesmos. Mas você pensar que eu tenho que contribuir para salvar de fato o planeta. Acho que eu particularmente, eu faço agroecologia porque eu acredito nisso. E acho que vocês também que vêm
ou estão lá na universidade, que se envolveram nos núcleos, também estão fazendo do que acreditam. O meu nome é José dos Reis Boaventura, sou natural de Minas Gerais. Piscina teve cedro, nosso primo, desde menino que eu nem gosto de falar. Depois de tanto sofrimento, seu destino virou tamborete, mesa, cadeira, balcão de bar. Quem por acaso ouviu falar da sucupira, parece até mentira que o jacarandá, antes de vir a poltrona, porta-armário, morar no dicionário, vida eterna, milenar. Quem hoje é vivo, corre perigo, e os inimigos do verde da sombra, o ar que se respira e a clorofila das matas virgens destruídas. Bom lembrar que quando chega a hora é certo que não demora. A caravana é uma coisa muito importante. Na verdade, já é o terceiro evento, né, que eu participo aqui da UFSCar. Nesse sentido, né, as duas semanas de agroecologia, né, 2011-2012, né, final de 2011, final de 2012, se eu não me engano. E agora é essa, né, caravana que a gente está participando. Eu sinto assim que só assim mesmo. Somos um grupo pequeno ainda, mas tem perspectiva de crescer, né, porque cada vez mais a gente está percebendo que tem mais pessoas interessadas, pessoas novas, né. Estão vindo aí? Desista do ideal, que nada é fácil, mas também nada é impossível. Não existe nenhum problema sem solução. Basta a gente acreditar, né, ter fé e caminhar até o fim.